Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. Caralho, já te falei pra tu não ficar brincando com isso, cara. Toda vez, mano. Toda vez. Nossa. Não. Que fuga, moça. Ou você tira, você não entra aqui em casa, mano. Um corte bonito desse? Você tá ouvindo o que eu tô falando, seu palhaço? Eu não sou palhaço, não. Corte não, você só tava servindo de palhaço pros outros. Ou você vai arrastar essa porra. Você falar bem ligeiro em três palavrinhas, isso é bem fácil. É vivo, lixo e pano. Pronto. Vivo, lixo e pano? É. Muito obrigado por ser o que você é foda, rei. Tá gravando? Tá gravando. Olha, você vai me desculpar, mas eu sou filho de boa família, não falo palavrão, não. O que você vê? Eu sou o quê que você falou que eu sou? Foda, você é o rei, tem que respeitar. Não, então eu não quero ser. Gugu, quando a gente crescer, você não quer pedir a minha mão pro meu pai pra ser sua esposa? Ah, e o que eu ganho? Ah, para! Vai falar que você não sabe. Casa, olha que eu vejo dentro do condomínio. Um gera quer. Você é um morador de rua? Que morador de rua, rapaz? Quem falou isso pra você? Tô vendo você deitado, o que você tá fazendo aí então? Eu tô esperando a caixa abrir pra me sacar os R$600 amanhã que o governo vai liberar. Hoje é sexta-feira, ah, não, é quinta, né? Desculpa aí. Dame, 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 eu, dame. Onde é que mora o Toninho Batista? É lá na casa dele. Todo mundo no Brasil gosta de você, a criançada toda gosta de você. Eu queria que você mandasse um beijo muito carinhoso para todos os seus fãs. Mas não, as meninas sim, eu mando beijo, mas para os meninos não. Por quê? Eu não gosto. Não gosta dos meninos? Não, das meninas sim. Só das meninas. And I was running far away, would I run off the wall someday, nobody knows, nobody. Só é, a casa do coroa, é só a campanha que ele inventou, ó. O pobre não estuda não, o pobre já é estudado, ó. Botou um fio, esse aqui topa no outro, ó. Escuta só, olha lá só, ó. Vamos lá. Olha só o que é a campanha. Não tem, tem casa, tá dormindo, aperta na campainha, é o que é. Me tem coração. Nossa. É. Chegou 4K, olha aí. Droga, é o Brasil. Acabou.